Essa menina conhece tudo da natureza. Ó, oh, quer saber se vocês conhecem o que é isso aí? Quem sabe o que é? Esse aqui é o boi e esse aqui mais pequeno é a vaca. Aí o pequenininho é o bezerro. Olha aí. Esse aqui é o jatobá, pra quem não sabe. Tem a casca dura aí, se você quebrar ele dentro, deixa eu ver se eu consigo quebrar. Oxi. Para aí. Quebrei. Ó. Oh. Dentro, ó, tem esse negócio aqui. Aqui gruda no céu da boca que você... Ó, você come essa massa aqui, ó. Tá vendo? Essa massa aqui você come. Comer demais dá andando no estambo. Mas é bom, pensa, ele é docinho esse aqui, ó. Muito bom. Já tá bom.